Troca de olhares fulminantes, sem nenhum interesse, achei ela interessante, baby. De tempos quero te ver, camuflado usando a máscara da baby. Nega, veja o que tem nessa volta, seja paz no meio dessa revolta. Sabotagem, do trap. Tipo assim, ó. Se não soltar o beat trap, nós não ganha estudante. O que vocês querem ver? Sangue! O beat trap, nós não ganha estudante. O que vocês querem ver? Sangue! Já era, mas um tem que ganhar e sou eu. Cê tá ligado que eu falo o que aconteceu. Jota faz a rima tipo percebeu, eu não sou plebeu. Mas se rap é religião, você aqui é o eterno ateu. Faço a rima teu dispor, tá ligado, tem valor. Porque o Jota faz a rima e não é louvor. Porque eu não vou louvar, tá ligado, o Jota aqui não carrela. No ajoelho, no milho, hoje ele tá só nas panelas. Faço a rima diferente, mas cê sabe que eu tô tranquilo, mano, só entrando na sua mente. Que é tipo labirinto. Mas sabe que eu não minto e nem omito. Mas cê sabe quando eu rimo, você fala omito. Aí, cê falou que vai ganhar, vai cantar vitória. Cê sabe hoje mesmo que agora que decora. É porque você é fraco, menorzinho, cê é moleque. Você canta vitória, nós só canta as melhores track. Só que você é fraco, mano, que eu te bato. Cê falou que eu sou ateu. Cala a boca, mano, você é menino. Sabe por que aqui cê tá fudido? É porque tá sozinho, uma boa crente, mano, que eu desacredito. Aí, eu não vou rezar, não vou orar. Porque você é fraco, olha a hora, vai embora. Porque, ó, você decora, meu irmão. Tá vendo o que eu faço porque aqui cê é vacilão. Então presta atenção aqui, você se fudeu. Não é clichê, mas a sua linha boa foi com a G que escreveu. Aê, família, só o primeiro round, certo? Aê, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Quem gostou das rimas do KG faz muito barulho. Aê, por vontade, certo, família? JP! KG! Nada. Levanta a mão pro JP. Vou contar no grau agora. Eu contei, abaixa, firmeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 mãos pro JP. Levanta uma mão e segura pro KG, família. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Quem? E aí? JP 1-0, família. Chama. Você sempre guarda um número de vocês. Aê, levanta a mão, girando essa mão aí. Foco na batalha, fogo no racista. Foco na batalha, fogo no racista. Yo, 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 aham. Aí, aí, você fala que eu sou ateu, cê cala a boca, é inconsequente. Sabe por que hoje mesmo eu quebro o seu argumento? É porque eu não sou crente, eu não sou ateu, só que, por favor, queime as igrejas com todos os pastores dentro, então. Foda-se o Malafaia, ele só dá falha, porque cê tá vendo, mano, que é só beleza. Meu rap mesmo aqui que é o sobremesa, porque falha mesmo, nós só tem na minha sobrancelha. Então cê tá vendo, cê é fraco, aqui cê é vacilão. Já que você é pastor, aqui eu sou pastor alemão. Então você é mal, porque aqui eu não sou vidente, então não sou vidente, então por favor, fecha seus dentes. É muito mais que queimar as igrejas, aqui tá nos pés. Cê esqueceu o começo dos versos, turta, salvem os fiéis. Cê fica nos meus pés, mas sabe que é tipo sorte ou revés. Falou que cê escreveu minha letra, não se atreve. A rima é gostam do flow do Jota e odeio o flow do Kevin. Aê, fazendo nesse verso eu te aniquilo. Como você quer escrever minha letra na poesia? Se você nem entende ela, tuta, rimas e criptografia. Eu travo e não paro, reparo, cê sabe que eu chego fazendo freestyle que é caro, meu mano, agora que cabe. Mas calma, que rimando, o Jota se papira. Por isso que eu te mato, porque eu escrevo até em papiro. É isso, é isso mesmo! É isso mesmo! Terceiro! Terceiro! Morgado! Aê, família, vamos ver mesmo se consta. Quem gostou das rimas do KG faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Uou!